O bairro Tonial carrega esse nome porque João Batista Tonial doou o primeiro terreno para o núcleo comunitário, onde hoje a igreja está construída. Os pioneiros dessas terras foram dois caboclos, conhecidos como Chico Leite e Nego Nunes. E a nossa equipe foi até lá e confirmou que quem faz a história de uma comunidade são as pessoas. E no Tonial há muita gente hospitaleira. Bem-vindo ao sexto episódio do quadro Nosso Bairro. O que cria a história de um bairro se não as pessoas? Aqui no bairro Tonial, as primeiras famílias chegaram a cavalo e de caminhão. No início, os moradores trabalhavam como carpinteiros, agricultores, comerciantes e algumas mulheres eram parteiras. Eles adoravam o carnaval e pulavam no Clube 7 de Setembro. Gostavam também das fogueiras de São João e dos matinês. E quando a velha estrutura do salão ameaçava desabar, eles desciam, entravam embaixo do barraco e o calçavam. Faziam um belo trabalho e voltavam a dançar. A dona Iraci Biondo foi uma das primeiras moradoras do bairro. Vinda de Constantina, Rio Grande do Sul, chegou em 1980 com a família. Se estabeleceu, criou raízes, foi ministra da igreja e uma figura importante para o bairro. Tinha mato aqui por tudo, as ruas eram bem estreitinhas, lâmpada bem escura assim, e a gente tinha até medo. Só que era uma capelinha caindo, né? E daí eles faziam as festinhas deles aqui, e eu, a dona Idalina Poçan e a dona Sini Pitini, era que ia lá fazer os bolos, as coisas para as festas, né? Era bom aquele tempo, sabe? Eu adoro, eu disse, eu acho que eu não saberia morar no outro bairro. Já a família Pitini tem terras na região do bairro há mais de 70 anos. Foi o local onde José e os irmãos cresceram. Hoje a gente tem um clube de boche, que já é formado já há vários anos, né? Então tem um grupo de 12, 13 casal que trabalha praticamente, né, é constante, né, na comunidade. Né? Faz 70 anos que a família tá morando aqui já. Gildo Boschetti mora com a família no bairro Tonial desde 1994 e resolveu investir na própria empresa, a GB Peças Industriais. Hoje, quem comanda o negócio é ele, com a ajuda da esposa e do filho. Era mais ou menos tipo uma coisa de precisão, né? Que a gente via que na cidade faltava, né? Não tinha, o cliente ia para Chapecó. Eu, quando trabalhava, sentia que precisava de alguma peça, tinha que ir para Chapecó atrás de peça, né? E eu vi que era uma possibilidade a gente começar a trabalhar com isso e estamos até hoje. As peças que a gente vende aqui é rolamento, bancal, parafusos, ferramentas em geral, assim, né? Correias, polias, engrenagens, corrente, todo esse ramo industrial aí, né? Para o cara começar a máquina e terminar. Tudo pegando as peças aqui, né? Desde os parafusos. O cara vai inventar uma máquina ali, ele já vem aqui e já sai com o rancho das peças pronto. Chega lá e monta a máquina. Tu tem que tratar muito bem os clientes, né? Deixar eles contentes com as mercadorias, explicar bem certo para eles como é que funciona, as nossas formas de pagamento, o nosso atendimento. A gente brinca com o cliente de vez em quando, dá risada, né? Tem que ter um pouco de tudo. É o esforço, a dedicação, o companheirismo de nós três, um sempre apoiando o outro. A Oeste Diesel iniciou as atividades em 1992 com Elpídio e Marilândia Fantin. Eles se mudaram para o bairro Tonial em 2006 e desde lá permanecem aqui. O veículo vem aqui, né? A gente constata onde é que está o problema, né? Aí já faz a substituição de bico, troca de bico, né? Conserta, né? E bomba injetora também, né? A gente faz serviço de campo também e conserta bombas injetoras, né? Bombas e bicos também.
Olhando para o bairro hoje, com diversas empresas, é difícil imaginar que no início da comunidade, os moradores lutaram por muitas causas. Entre elas, a construção de uma capela, pois ficava muito longe ir até a igreja matriz. Antoninho Bortolans é um dos moradores que foi de porta em porta colher assinaturas para o abaixo-assinado que resultou na nova igreja da comunidade. Em fevereiro, né, de 1978. E aí a gente fez a nossa casa aqui e aí eu constituí a minha família aqui, né? E a gente tinha esse um terreno que era da comunidade, que era da Associação de Moradores. E a gente resolveu, eu e o seu Alcides Biondo, resolvemos fazer um baixo assinado para transformar em capela, para mídia, né, que é da igreja. Eu sou muito feliz aqui no bairro com a minha esposa, que a gente, que também me ajudou muito, né? E a gente vive muito bem até hoje. Em abril de 1982, o bairro ganhou mais uma família. Ivalino Martarello e a esposa chegaram já abraçando a comunidade. Participaram desde o início e Ivalino foi, por muitos anos, o ministro que realizava os cultos na igreja. Nós viemos morar no bairro Tonial no mês de abril de 1982. Dia 25 de setembro de 85, nós tivemos a celebração da primeira missa na comunidade. E daí nós tínhamos um pavilhãozinho de uns 5 metros de largura para uns 12 de comprimento, que meio caindo, podre. E aí se começou a organizar a comunidade, né? Tudo isso foi suado bastante e a união da comunidade. A comunidade sempre pegou junto, sempre teve um trabalho como assim de união do povo, trabalhando sério, todo mundo pegando junto. E estamos com a nossa comunidade construída. Com mudanças e desenvolvimento chegando, foi a vez da Raquel investir no próprio sonho e abrir o Salão Estilo, presente no bairro há 11 anos. Aqui no bairro Tonial faz 11 anos com o salão aqui no bairro e há 7 anos o meu filho com a barbearia aqui. Aqui eu trabalho assim, o meu forte maior é a depilação, eu trabalho com a depilação marroquina, eu dou curso de depilação, trabalho bastante forte com Mega Hair, dou curso também de Mega Hair para profissionais da beleza e a gente agrega outras coisas, corte de cabelo, unha, tudo que precisa para o salão, penteado, tintura, mechas, mas o nosso forte maior é depilação e Mega Hair. A minha mãe já cortava cabelo no interior, né? Não tinha salão, cortava cabelo no interior e eu vi ela cortando cabelo e sempre idealizei isso, foi o que eu busquei e estou nesse ramo até hoje. A Clínica CHAP, Centro de Especialidades, chegou há 5 anos no bairro Tonial e conquistou clientes fiéis. Disponibiliza diversos atendimentos, entre eles odontologia, medicina, estética facial e corporal, massoterapia, naturopatia, psicologia, psicopedagogia, fisioterapia, pilates, quiropraxia, terapia ocupacional, nutrição, exames e cirurgias. Com uma equipe especializada, dispõe de atendimento personalizado para a necessidade de cada paciente ou cliente. No coração do bairro Tonial, encontramos muito mais do que ruas e casas. Aqui, famílias construíram um lar e empresas encontraram um local acolhedor, onde histórias são bordadas e vidas se enraizam nas terras deste lugar. O Tonial é o significado de esforço conjunto, de sonhos e de luta por uma causa, a de construir uma comunidade.